Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio do canal Tioxetaria Oficial. Então, na aula de hoje, eu vou estar ensinando esse lindo caminho de mesa. E se você mudar para o fio número 6, você faz uma linda passadeira, tá bom? Olha que lindo essa parte aqui dele, oval. A gente fez ele com bico russo, tá? A gente fez aqui com uma flor, Thaís, que eu ensino aqui no vídeo aplicamos pérola, ó, o trabalho todinho no ponto pipoca, a gente transformou o square em oval e olha que perfeição essa linda peça, tá? Essa peça aqui deixa eu medir para vocês, eu vou medir metade e depois a gente multiplica por dois, que não cabe aqui na minha mesa, ó. Ela tem um metro e dez, tá? então ela é bem grande e assim eu acho que se você fizer com fio seiro dá um metro e meio mais ou menos tá então olha que perfeição que fica e ainda mais nos amarelo esse amarelo que você encontra lá na loja da Carmen vamos passar nossa lista de materiais ó o material utilizado foi um novelo do fio amarelo ouro número 4, tá o tex dele é 650 ele vem 1100 metros. Vamos utilizar apenas um novelinho dele, tá bom, ó um fio, uma agulha número 3, tá bom, uma tesoura e uma agulha de tapeçaria para costurar, tá? E aqui cinco pérolas número 6. Tá? Todos os materiais, os fios, você encontra lá na loja da Carmen, onde onde eu vou estar tá deixando aqui na descrição do vídeo, tá bom? Aqui embaixo na descrição do vídeo. Espero que vocês gostem, tá? Se vocês quiserem fazer orçamento, quiserem entrar em contato com eles, é só entrar em contato, todas as redes sociais, WhatsApp, Facebook, Instagram, o site, tá tudo aqui na descrição do vídeo. É só entrar lá e fazer a sua compra que eles enviam para qualquer lugar do Brasil. Espero que vocês gostem dessa aula, um beijão e bora pro nosso passo a passo. Então, ó, eu vou explicar para vocês que aqui eu já adiantei meu trabalho, porque vamos usar cinco flores. Eu vou estar ensinando ela para vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Não, desculpa, um, dois, três, quatro. A quinta eu vou colocar aqui, que é na qual a gente vai ensinar agora, tá bom? E eu já iniciei esse lado, porque esse lado vai ser igual a esse lado que eu vou ensinar. Que aqui eu já adiantei pra não ficar muito trabalhoso depois na gravação, tá? Então, vamos lá. Vou pegar o meu fio, ó. E aqui eu vou fazer o círculo mágico. E dentro do círculo eu vou subir aqui três correntinhas. Que equivale a um ponto alto laço e aqui dentro desse pequeno círculo mágico vamos sobrepor mais 23 pontos altos totalizando 24 pontos. Tá bom? ó eu vou fazer assim por toda a minha carreira, totalizando aqui 24 pontos altos e nós, já voltamos. Fiz aqui os meus 24 pontos. Agora eu vou contar aqui, ó. Uma, duas na terceira correntinha. Eu fecho com um ponto baixíssimo. Vou pro próximo ponto. Aqui eu faço um ponto baixo. Opa! Peraí, eu desfiei o fio. Pronto. Um ponto baixo. Três correntes, pula um, dois pontos, vou no terceiro um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pula dois pontos, vou no terceiro um ponto baixo. Três correntes, pula um, dois, vou no terceiro, um ponto baixo. Ó, três correntes, pula dois, vai no terceiro, um ponto baixo. Vamos fazer assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei. Ó, deu oito argolinhas. Aí você me pergunta, nossa, Flávio, mas por que esse buraco? Depois eu fecho, eu gosto de fechar depois, tá bom? Porque depois vamos colocar uma pérola aqui no meio. Faço um baixíssimo na argolinha de três correntes e subo três correntinhas. E aqui faço mais dois pontos altos, totalizando três. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Faço mais três pontos altos no mesmo lugar. Então, aqui fizemos um leque de três pontos altos, cinco correntes e três pontos altos. Vou no próximo, faço três pontos altos. Três correntes, desculpa, cinco correntes e mais três pontos altos. De novo, no próximo, três pontos altos, cinco correntes e mais três pontos altos. Vamos fazer isso por toda a nossa carreira. Três pontos altos, cinco correntes, três pontos altos e vamos ficar aqui com oito leques, tá bom? Oito espacinho com cinco correntes. Vou fazer o meu por toda a carreira e já voltamos. Finalizei, ó, e deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ó, agora, entre um leque e o outro, ó, nós vamos entrar nele, ó. E vamos fazer um ponto baixo aqui, agora dentro dessa dessas cinco correntes, vamos fazer seis pontos altos: ó. um, dois, três, quatro, cinco, e seis. Faço três correntes. E um picô. Agora o desço com seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Ó, e entre um leque e que o outro, um ponto baixo. Aqui de novo, faço um. 2 3 4 5 e 6 três correntes e um ponto baixo E aqui dentro vamos descer com seis pontos altos. 1 2 3 4 5 e 6. E um ponto baixo entre um leque e outro. Vamos fazer assim por toda a nossa corrente. Por toda a nossa carreira, desculpa. E na hora que nós voltar, nós vamos fechar esse círculo e já vamos aplicar a pérola. Finalizei aqui as oito pétalas. Então agora a gente vai virar ela e vai fechar esse centro, ó. Até o último, ó. fechando bem, então aqui agora vamos pegar nossa agulha, deixa eu só achar a agulha certa aqui, achei ó, eu coloco todas as minhas agulhas nesse potinho aqui com pérola, pego aqui, passo os quatro fios na agulha. Passo meu fio lá pra frente. Pego uma pérola. E passo. Agora eu vou lá na direção oposta. Ó, e, e dou uma puxadinha. Ó. Então agora aqui eu dou um nozinho. E aqui eu escondo, ó. Eu vou pra lá. E volto. Ó. E aqui. Corta. E já tá aplicado a nossa pérola. Ó. Deixa eu mostrar aqui na peça pronta como que fica. Eu falo, as, as pérolas dão um charme total na peça, né? Olha que lindo que fica. Então, ó. Fiz aqui todinha a minha pétala, Minhas pétalas, Agora, ó. Eu alongo aqui um pouquinho e vou do lado do ponto baixo. Eu pego aqui meu fio e puxo para trás. E aqui eu faço ó, um ponto que equivale a um ponto baixo. E cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou lá no próximo ponto baixo e pego as duas argolinhas de trás dele. Ó, e um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou aqui e um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou lá do outro lado, ó. Pegar as duas argolinhas do ponto baixo, ó. E um ponto baixo. Vou fazer assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei. Minhas oito argolinhas. E agora, vamos transformar isso em um quadrado. Vem aqui, ó, no primeiro espacinho, um ponto baixíssimo e três correntes. Vou sobrepor mais dois pontos altos, totalizando três, contando com as correntinhas. Duas correntes. E mais três pontos altos. Uma corrente. Venho aqui e faço mais três pontos altos no próximo espacinho. Uma corrente. Ó. Agora eu faço mais um leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma corrente. Vou no próximo e faço três pontos altos. Então, vai ficar assim, ó. Vou fazer um leque de três pontos altos. Duas correntes, três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente e um leque. Vou fazer isso por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei. Ó. Agora nós vamos para a nossa segunda carreira do nosso quadrado. Eu vou fazer aqui ó, um ponto baixíssimo e o segundo baixíssimo. E o terceiro dentro das duas correntinhas. Subo três correntes e um leque. E três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma corrente, agora no próximo espacinho faço três pontos altos. Uma corrente, próximo espacinho, três pontos altos. Uma corrente, próximo espacinho, o leque de três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente e o leque. De três pontos altos, duas correntes e três pontos altos, ó, então eu vou explicar para vocês. Nós vamos fazer nós já estamos na segunda carreira, nós vamos fazer mais duas, totalizando quatro, tá? E nós já voltamos porque o sistema de arrematar esse fio ele é diferente, tá? Porque nós, o próprio fio que a gente arremata a gente já costura aqui o nosso square, tá bom? Então, eu vou fazer aqui ó, quatro carreiras e nós já voltamos finalizei todinho ó, ficou desse jeito, então agora vamos pegar aqui ó, e eu peguei e coloquei numa agulha, tá? E cordei aqui aproximadamente uns 50 centímetros. Eu vou caminhar entre os pontos aqui, ó. Até chegar nessa uma correntinha. Ó. Nosso canto. Agora eu vou colocar aqui, ó, direito com direito. Ó. E vou vir lá do outro lado nas duas correntes, ó. E pego uma só. Ó, fez isso volta no mesmo lugar ó. e agora nós vamos fazer ó. pega aqui de um lado e pega do outro ó. pega de um lado pega do outro Pega de um lado e pega do outro. Agora, nas correntinhas é a mesma coisa. A gente pega na correntinha. E pega no outro. Ó, pega de um lado e pega do outro. Somente isso, Ó. Um. Ponto por ponto. Então, nós vamos fazer isso por toda essa carreira. Ó, olha como que fica. Nós vamos costurar isso aqui até o final da nossa carreira e já voltamos. Então, costuramos essa. Então, vamos precisar de uma, duas, três, quatro, cinco flores. Agora, nós vamos fazer essa parte ovalada aqui, ó. Então, vamos lá. Vamos pular esse leque aqui, ó, esse leque da ponta, e vamos nesse próximo espacinho aqui, ó, e aqui vamos amarrar o nosso fio. Deixa uma ponta grande para depois estar tá arrematando. Então vamos lá. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Laço duas vezes a primeira ó, o primeiro espaço e vou no segundo e aqui eu faço um é de três pontos altos duplos duas correntes e três pontos altos duplos. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui ó, pula um espacinho, vem no próximo e fecha com um ponto baixíssimo e corta o nosso fio, tá? Aí você corta aqui com tanto, mais ou menos aqui que dê, pra pra fazer. Então, aqui ficou esse biquinho, aqui, tá bom? Ó, agora a gente vai fazer a outra parte que nós vamos fazer aqui do leque nós vamos vir aqui no leque agora e vamos amarrar aqui o nosso fio e aqui vamos fazer agora quatro correntes ó uma duas três quatro vem aqui ó nesse espaço de cinco correntes e vamos sobrepor oito pontos altos ó um dois Três, deixa eu só puxar a linha aqui, porque tá travada, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7, e oito pontos altos no espacinho aqui de cinco correntes, duas correntes. Vem aqui no centro do leque. E aqui vamos fazer um leque de pontos altos duplos, ó. Três pontos altos duplos. Duas correntes. E mais três pontos altos duplos. Ó. Dois. E três. Ó. Então, ficou leque sobre o leque, ó. agora vamos fazer duas correntes e aqui mais oito pontos altos, normais: ó. um, dois, três, quatro. 5 6 7 e 8. Faço 1 2 3 4. E venho aqui no leque um ponto baixíssimo. E corto o fio e arremata. Então a base da nossa toalha de mesa já está pronta, ó. O canto aqui desse lado, aí vocês vão arrematar. Fez desse lado, vamos fazer aqui do outro lado, igualzinho, tá bom? É esse. Agora eu vou arrematar esses fios que tem aqui, ó, pra eu poder arrematar. E nós já voltamos. Arrematei o meu fio, ó, como que ficou lindo. Então, agora vamos lá. Nós vamos vir aqui, ó, bem na base do nosso leque. E vamos amarrar aqui o nosso fio. Vamos subir três correntinhas que equivale a um ponto alto. E nessa cordão de quatro correntes, vamos sobrepor mais seis pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Agora aqui onde é oito correntes, vamos fazer ponto sobre ponto, somente isso. Ó, ponto sobre ponto, ficando desse jeito. Agora aqui no espacinho de duas correntes Vamos sobrepor três pontos altos. No leque nós vamos fazer os três pontos sobre ponto. No espacinho que é de duas correntes vamos colocar um ponto apenas. E agora vamos descer e vamos só espelhar o que nós fizemos aqui. Vamos fazer os três pontos altos, ponto sobre ponto. No espaço de duas correntes, vamos sobrepor três pontos altos, ó, e aqui ponto sobre ponto nos oito pontos altos. Ó. Três, quatro, cinco, seis sete e oito, ó, para ficar oval, ó, no nosso trabalho. E agora nós vamos fazer agora os seis pontos altos, ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. E vem aqui no espacinho um ponto alto ó para vocês verem como que ficou aqui a nossa parte oval então agora a gente vai começar a fazer a nossa parte reta da nossa toalha tá bom então vamos lá a parte reta na onde é os três pontos altos vamos sobrepor três pontos ó. e um ponto no espacinho de uma corrente, ó, ponto sobre ponto. E um no espacinho da corrente. Somente isso. Ó. Por toda a nossa carreira. Ó, chegando aqui na emenda para vocês verem. Cheguei aqui, faço três pontos. E um ponto aqui. Ó. Agora a gente vem aqui no meio, faço um ponto alto e vou do outro lado, outro ponto. Ó, ficando desse jeito, ó. Aqui é a nossa emenda. Nós vamos circular todinho o nosso trabalho desse jeito e chegar do outro lado. Vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui nessa parte oval, tá bom? Eu vou circular todinho o meu trabalho e nós já voltamos. Finalizei toda a minha carreira, ó, todinha em pontos altos. E agora vamos para a próxima carreira, ó. Finalizei com um ponto baixíssimo e subo três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E no mesmo lugar vamos sobrepor mais quatro pontos altos, totalizando cinco. Ó. Três, quatro e cinco. Viro meu trabalho e vou lá na terceira correntinha, ó, busco e puxo, formando assim um ponto baixíssimo. Agora eu faço uma. Duas correntes e vamos pular aqui. Ó. Um, dois, e vou no terceiro ponto alto. E aqui eu faço cinco pontos altos: ó. dois, três, quatro e cinco. Viro meu trabalho, vou no quinto ponto e puxo duas correntes por dois de base vou no terceiro e aqui eu faço ó, cinco pontos altos viro meu trabalho e puxo duas correntes pula um dois vou no terceiro e faço Cinco pontos altos, três, quatro e cinco, e puxo duas correntes por um, dois, vou no terceiro, e aqui eu faço cinco pontos, dois, três, quatro. e cinco o lá no primeiro ponto puxa e puxo e duas correntes ó nós vamos fazendo assim o ponto pipoca por toda a nossa carreira desse mesmo jeito que eu expliquei ponto pipoca duas correntes dois de base ponto pipoca duas correntes por dois de base vou fazer isso por toda a nossa carreira e já voltamos Finalizei toda a minha carreira de pontos pipocas, ó. e agora eu venho direto aqui ó, na primeira argolinha, faço um baixíssimo. Três correntes, e aqui eu vou fazer um leque ó, de três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Duas correntes. Eu venho aqui no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Duas correntes. Venho aqui no próximo espacinho e faço um leque. De três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Duas correntes, um ponto baixo. Duas correntes, faço aqui o leque sobre o leque. De três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Nós vamos fazer assim oito vezes: de um leque. Duas correntes, um baixo. Duas correntes, um leque. Duas correntes, um baixo. Vamos fazer aqui oito leques. E quando chegar aqui no meu oitavo leque, o leque de número oito, nós voltamos. Que aí nós vamos mudar aqui a nossa parte do leque. Finalizei ó, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito espacinhos. Ó. E agora vamos mudar. Agora, nós vamos vir aqui, ó. Atrás do ponto A, do ponto pipoca. Vamos fazer um ponto. E aqui no espacinho de duas correntes, faço três pontos. Faço um ponto no ponto pipoca. E três pontos. Ó. Como o meu. Ó, vai ficar. Acho que vai ficar meio embabadado. Eu vou colocar só dois pontos, tá? No meio da pipoca e coloco um na pipoca, dois pontos e um ponto aqui na pipoca, dois pontos e um ponto aqui na pipoca. Somente isso. Nossa, é super gostoso de fazer essa essa toalha. Depois eu vou fazer. Quero desenvolver o tapete. O pequeno. O tapete grande. Que eu quero desenvolver um jogo de cozinha com ela. Eu acho que vai ficar bonito. Ó, somente isso: dois pontos altos no espaço de duas correntes. E um ponto aqui no meio da pipoca. Ó, somente isso. Então aqui, ó. Eu vou fazendo ponto, ponto. Faço ponto alto. Até chegar aqui na. Ó onde a gente começa a fazer essa parte aqui oval. Aí, feito isso, faz oito leques, igual nós fizemos aqui, e volta com pontos altos até chegar aqui na base. Chegando aqui na base, nós voltamos para a nossa próxima carreira. Então, pessoal, deixa eu só fazer uma observação para vocês. Eu falei para vocês fazerem 8 leques, mas na verdade são 7, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você para no sétimo. Por quê? Porque eu apenas errei aqui, tá? Se você fez 7 aqui, 7 aqui também, tá? O 7 vai dar é, dentro da curva certinho, tá? E aqui vai ficar normal. 2 pontos altos, 1 um ponto alto sobre pipoca. 2 pontos altos e 1 um ponto alto sobre pipoca, Cheguei aqui e coloquei um ponto alto em cima da pipoca. Agora eu vou fazer pontos baixíssimos até chegar aqui. Deixa eu só ajeitar certinho aqui minha linha porque ela torceu. Ó. Pontos baixíssimos. Cheguei. Faço três correntes. E faço o leque sobre o leque de três pontos altos duas correntes e três pontos altos. Ó, agora daqui para frente sempre vai ser leque sobre leque, tá bom? Duas correntes. Venho aqui, ó, e pego em relevo o ponto alto, o ponto baixo, desculpa, e faço um ponto alto em relevo. Duas correntes. E leque sobre leque de três pontos altos, duas correntes. Três pontos altos, duas correntes. Venho aqui e faço um ponto alto em relevo, duas correntes. E faço leque sobre leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Então eu vou fazer assim ó, por toda a nossa volta aqui, pelos sete leques. Ó. E, então vamos fazer leque sobre leque, duas correntes, um ponto alto em relevo, duas correntes e leque sobre leque. Vamos fazer isso por toda essa volta dos sete pontos altos. E nós já. E sete leques. E nós já voltamos. Como eu falei para vocês, ó. Sete leques. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu peço só desculpa. Que na carreira anterior foi oito, né? Mas eu já. Eu já falei para vocês. Agora eu fiz aqui meu último leque. Faço duas correntes. Ó. Eu vou pular todo esse leque aqui, ó. As, os três pontos do leque vou ficar aqui no meu primeiro ponto alto. E aqui eu faço, ó, Ponto sobre ponto. Somente isso, ó, Por toda a nossa carreira. Ó. Sem aumentos e sem diminuições. Então vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer todinha essa carreira, ó. Aqui na parte oval, leque sobre leque, duas correntes, ponto alto em relevo. E aqui, na parte reta, vamos focar somente pontos altos, ponto sobre ponto, tá? E na próxima carreira a gente só vai repetir leque sobre leque, duas correntes, ponto relevo. Leque sobre leque, duas correntes, ponto relevo, leque sobre leque. Lembrando, que para passar para a parte reta, vamos fazer duas correntes e quando terminar aqui no ponto alto em cima da pipoca, vamos fazer duas correntes e fechar nosso trabalho, tá? Então vamos finalizar essa carreira e fazer a próxima que é igualzinho a essa, tá? Então eu vou finalizar essa e iniciar a próxima e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira, mas ó, eu vou explicar para vocês. Nós fizemos aqui duas carreiras com duas correntes. E agora vamos fazer mais du duas carreiras de leque com três correntes, tá? Para totalizar aqui seis é, cinco carreiras. Então vai ser duas carreiras com duas correntes e duas com três correntes, tá? E ponto relevo sobre ponto relevo. Aqui na nossa base vai continuar, ó, normal, tá? Então vamos lá. Agora, vamos fazer o seguinte. Depois de ter completado as cinco carreiras aqui de ponto alto, vamos lá. Vamos fazer uma corrente e no mesmo lugar, um ponto baixo. O meu segundo ponto baixo. O meu terceiro. Faço aqui um ponto baixo no um espacinho. Ó, e. Dois pontos baixos, um em cada ponto, ó. Agora, direto no último ponto, eu faço um ponto alto. No último ponto, ó, Nas três correntinhas, faço três pontos altos. Em relevo, outro relevo. Agora aqui, três pontos altos, ó. Um. Dois. E três. Venho aqui no primeiro, um ponto alto. Faço um ponto baixo, dois pontos, três, quatro e cinco. E volto de novo, ó. Um ponto alto, dois, ó. E três aqui no espacinho. Faço um ponto relevo sobre ponto relevo. E aqui nas três correntinhas vamos fazer. Ó, um, dois, três pontos altos. No primeiro ponto, faço um ponto alto. E vamos fazer aqui ó, um ponto baixo. Dois, um ponto baixo no espacinho de uma corrente. Ó, e ponto sobre ponto. Deixando o último aqui sem fazer. Ó. E aqui no último vamos fazer normalmente, ó. Um ponto alto nas três correntinhas. Vamos fazer três pontos altos. Vamos fazer ó, ponto em relevo sobre ponto em relevo. E aqui eu faço, ó, três pontos altos. Ó, para que a nossa parte aqui fique certinha, ó. Então, nós vamos fazer isso por. Toda a nossa volta até chegar aqui no último. Chegando aqui no último, nós vamos voltar, porque aí nós vamos mudar aqui a nossa pontuação. Ó, finalizei aqui com ponto baixo, ó, conforme eu iniciei. Agora nós vamos fazer o seguinte: duas correntes. Vem aqui no meu primeiro, ó. Ponto. E aqui eu faço cinco pontos, pontos altos para formar um ponto pipoca. Três, quatro. Opa, travou aqui o fio. Quatro e cinco. Viro o meu trabalho no primeiro ponto, um ponto baixíssimo. Duas correntes. Pula dois pontos de base e vou no terceiro e faço aqui cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. Viro o meu trabalho, faço um ponto baix, baixíssimo, duas correntes, pulo dois pontos de base e vou no terceiro. E faço cinco pontos altos. Três, quatro, cinco. Viro o meu trabalho, vou no primeiro ponto, um ponto baixíssimo e duas correntes. Ó, ficando desse jeito. Então, não se preocupe, porque vai dar uma babadinha mesmo aqui. Mas depois nós vamos endireitar isso, tá bom? Agora nós vamos prosseguir toda a nossa carreira de, aqui, com pontos pipocas, e quando chegar na curva, vamos fazer esse trabalho de pontos altos e pontos baixos, tá bom? Eu vou seguir aqui o meu trabalho e já voltamos. Finalizei minha carreira. Fiz duas correntinhas e um ponto baixíssimo. Agora vamos fazer três correntinhas. E vamos fazer um ponto alto para cada ponto. Ó. Somente isso. Essa carreira vai ser ponto sobre ponto. Ó. Somente isso. Ponto sobre ponto. Ó, um ponto alto para cada ponto da nossa carreira de base. Então, eu vou fazer assim por toda a nossa volta. Até chegar aqui desse lado, nas duas correntinhas. Chegando aqui, nós vamos voltar para a gente fazer a carreira de ponto alto aqui nessa volta. Eu vou fazer o meu aqui e nós já voltamos. Finalizei minha carreira. Minha carreira não, minha volta. E cheguei aqui nas duas correntes da pipoca. Aqui nas duas correntes, vamos fazer dois pontos altos e na, aqui, ó, na pipoca vamos fazer um ponto no espacinho de duas correntes, dois pontos altos e um ponto no meio da pipoca, no espacinho, deixa eu só puxar aqui porque deu uma travada aqui minha toalha, dois pontos altos. E um ponto na pipoca. Então vamos fazer assim: ó, dois pontos altos no espacinho, e um no meio da pipoca, dois no espacinho, e um no meio da pipoca, ó, ficando desse jeito. Então já vou explicar para vocês. Nós vamos finalizar essa carreira de ponto sobre ponto, e nós vamos fazer a próxima carreira. Tá? De ponto sobre ponto. Então, vamos fazer duas carreiras de pontos altos. Essa e a próxima. Sem aumento e sem diminuição. Então, eu vou finalizar essa carreira e vou iniciar a próxima. E nós já voltamos. Finalizei aqui nossa carreira de pontos altos. Então, agora nós vamos usar esses marcadores aqui, ó. Eu vou vir aqui, ó, bem no último ponto dos dois que nós fizemos, ó. E vamos ó, prender aqui com um ponto baixíssimo. Eu só prendi errado, peraí. É aqui. Ó. E nós vamos fazer a mesma coisa desse lado, ó. Vamos pegar um marcador. Vamos vir aqui, ó, aonde começa a parte oval. E vamos colocar o nosso marcador. Desculpa se tá saindo a música no fundo, é porque o vizinho tá com a música muito alta aqui, né? Então, ó, agora a gente vai começar nosso bico russo. Faço uma correntinha e no mesmo lugar, um ponto baixo. Ó, o segundo ponto. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. E nove. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três, quatro e vou no quinto. E faço nove pontos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três, quatro e faço aqui ó, nove pontos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três, quatro e faço nove pontos. Então, desse jeito, vamos fazer aqui por toda a nossa volta até chegar aqui no nosso marcador. Eu vou fazer aqui por toda a nossa carreira e já voltamos. Ó, finalizei aqui, cheguei aqui no meu marcador e só tem seis pontos. Então, nós vamos tirar. Ó, e vamos completar. Sete. Oito. E nove. Agora nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco e vamos por cinco pontos, ó, um, dois, três, quatro, cinco e faço de novo nove pontos, ó. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, um, dois, três, quatro. 5, faço 1, 2, 3, 4, 5 e mais 9 pontos: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Então, agora aqui na parte reta, nós vamos pular 5 pontos, tá? E aqui na parte oval, nós vamos pular apenas 4 pontos, tá bom? Vamos fazendo assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei minha carreira. Fechei com ponto baixíssimo. Vamos fazer mais dois pontos baixíssimos, uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. E aqui vamos fazer mais ó: um, dois, três, quatro. Pontos totalizando cinco pontos baixos lá se venho direto aqui nas cinco correntes e vou sobrepor ó. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Opa, sete, oito, nove. E dez, ó, dez pontos. Conto uma, duas. Vou no terceiro e faço um ponto baixo, dois, três, quatro, e cinco. Laço e faço aqui dez pontos altos, ó. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 e 10 pontos altos. Por primeiro e segundo ponto baixo, e vou no terceiro e faço um ponto baixo. Então, nossa carreira vai ser somente assim: tá? 5 pontos baixos, 10 pontos altos, 5 baixos, 10 pontos altos. Vamos fazer isso por toda a nossa carreira e já voltamos. Já dei uma adiantadinha aqui na minha carreira. Mas eu vou mostrar para vocês. Ó, nós vamos pular dois pontos. E vamos no terceiro e fazer um ponto baixo. Duas laçadas na agulha. Então vamos fazer ponto alto em relevo pegando por trás. Uma corrente. Ponto alto duplo em relevo pegando por trás. É o famoso bico russo, ó. Tá? Então, ó. Somente isso, um ponto alto duplo em relevo, uma corrente. Um duplo em relevo, uma corrente, ó. ó. Somente isso. As dez, os dez pontos. Somente isso. Ó, finalizando aqui. Ó, finalizei. Vamos pular um, dois e vamos no terceiro ponto e fazer um ponto baixo. E aqui vamos fazer de novo. Eu vou fazer aqui com vocês. Ó. Um ponto alto duplo, uma corrente, um duplo em relevo, uma corrente. Nossa, é uma delícia fazer esse bico assim. Você vai fazendo e você vai esquecendo. Ó. Somente isso. Ó. Então, nós vamos ter 10 pontos altos duplos em relevo pegando por trás, separados por uma corrente. Ó, finalizei aqui minha carreira ó agora eu vou vir aqui no primeiro ponto baixo e fechar com um ponto baixíssimo faço um ponto baixíssimo no ponto alto um ponto baixíssimo no primeiro espacinho uma corrente e um ponto baixo três correntes próximo espaço um baixo três correntes. Um baixo três correntes. Um baixo, então nós vamos fazer isso: três correntes e um ponto baixo ó, por todo o espacinho. Vou fazer aqui até o último espacinho para vocês verem. Ó, finalizei aqui. Então vamos ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espacinhos aqui. Nós vamos vir direto no próximo espacinho. Ó, vamos pular toda essa parte aqui. Vamos vir aqui ó, no primeiro espacinho de uma corrente, um ponto baixo, três correntes, um baixo, três correntes, um baixo, somente isso, ó, três correntes e um ponto baixo. Eu vou fazer de novo até o final aqui, ó, da nossa. A nossa concha. Ó, finalizei aqui. Vamos vir aqui, ó, no primeiro espacinho de uma corrente, ó. E faço um baixo. E aqui eu faço três correntes, um ponto baixo. Três correntes, um baixo. Somente isso, ó. Três correntes, um ponto baixo. Então vamos fazer assim, ó. Por toda a nossa carreira, tá? E nós já voltamos para a gente fazer a última carreira do nosso bico. Eu vou fazer o meu aqui por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei toda a minha carreira e venho para cá com um ponto baixo direto, ó, das três correntes. E aqui eu faço, ó, três correntinhas e um picô. E um ponto baixo no próximo espacinho, ó, formando assim um picô, três correntinhas, um picô e um ponto baixo, três correntinhas, um picô, e um ponto baixo, agora nós estamos ó, no centro. Nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco correntes. E um picô, por quê? Porque esse picô é o picô, assim que eu falo que é o maior, vou no próximo espacinho, faço ó, um ponto baixo, três correntes, e um picô, um ponto baixo, faço três correntes, um picô, e um ponto baixo. Três correntes, um picô, e no próximo, um ponto baixo. Ó, então, ficou desse jeito, ó. Aqui ficou, ó, maior. Então, ficou três picôs de um lado e três do outro. Agora, para passar de um pro outro, eu vou fazer aqui, ó, uma corrente. Introduzo aqui no meio e faço aqui um ponto baixo. Faço uma corrente... Desculpa, vou direto, um ponto baixo, três correntes, ó, um picô, no próximo um ponto baixo, três correntes, um picô, um ponto baixo, três correntes, um picô, um ponto baixo. Ó, já fiz três, três picôs, agora a gente vai fazer o maior. A gente vai fazer aquele de cinco correntes: um, dois, três, quatro, cinco, um ponto baixo. Ou no próximo, um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo. Três correntes, um pico e um ponto baixo. Uma corrente. Venho aqui no espacinho do meio, faço um ponto baixo. E venho no próximo com um ponto baixo. Então, ó, como tá ficando ó, o nosso bico? Vai ficando de acabamento desse jeito. Nós vamos fazer todinho a nossa carreira. Vamos cortar e arrematar o nosso fio. E nós já voltamos. Finalizei a minha peça. Ó, terminei todinha. Olha esse bico que maravilhoso que ficou. Ficou excelente o bico. E olha que lindo. As flores e tudo mais. Então, se você entrou aqui no meu canal por acaso, já se inscreve, deixa o seu like, compartilhe essa aula nos grupos de WhatsApp, para mais pessoas poderem ver essa linda peça, né? Espero que vocês gostem, porque nossa essa peça que eu falo que foi uma das melhores que eu fiz assim em questão de decoração, né? Que eu misturei bico, misturei base de um, flor de outro. Espero que vocês gostem, tá? E se vocês querem que eu trago mais estilos assim de toalhas de mesas, assim que eu falo que é mais trabalhadas, né? Ela não é simples, ela é mais trabalhada. Comente aqui embaixo, que aí eu posso estar tá trazendo para vocês mais aulas desse jeito, tá? Então, um beijão, fica aqui com algumas fotos e até a próxima aula. Tchau, tchau!